Alô, meu nome é Pedro Prado, sou psicólogo clínico e venho trabalhando com face a sua relação com postura e com as emoções desde 79. Esse trabalho pioneiro, traduzido por Ada Wolff no fim dos anos 50, sublinha a relação da face com postura e as relações das estruturas humanas da gravidade. Trouxe esse trabalho de Wolff, Integração Estrutural, no Brasil, em 1981. Desde então, venho trabalhando e ensinando pelo mundo todo. Vou conduzir um workshop sobre Wolfing e movimento, onde eu vou fazer uma conexão entre Wolfing, postura, sistema nervoso autônomo e movimento. Traremos elementos teóricos, faremos experiências e gostaria de trazer algumas ferramentas que possam ser usadas por cada um no seu trabalho. Gostaria de convidá-los para a segunda conferência sobre Face Connection, que vai acontecer em Buenos Aires, nos dias 7, 8, 9 e 10 de novembro. Bem-vindos!